2, 1, go! Direita 4, esquenta! Esquerda 3, não corte, direita 3, longa! Pela lomba, para esquerda 3, não corte, e cuidado, direita 3, e esquerda 3, não corte, direita 3, esquerda 3, gancho direita. Esquerda 3, direita 2, não corte, esquerda 1. Direita 1, não corte. Esquerda 2, direita 3, 70. Esquerda 3, e esquerda 4. Direita 4, esquerda 3. Direita 2, não corte, 80. Gancho à esquerda, direita 4, 80. Esquerda 3, corte, 100. Direita 4, 100. Cuidado, direita 4. Esquerda 4, não corte. Gancho à direita, longa, 100. Gancho à esquerda, não corte, 70. Direita 4, 60. Direita 2 e esquerda 2. Para, direita 2, 80. Cuidado e aperta. E direita 2, esquerda 2. Para, direita 2, ponte. Esquerda 2, para, esquerda 3, longa. Direita 2, longa, abre. Esquerda 3, não corte. E esquerda 3, 100. Direita 4, longa. Cuidado. Para. Esquerda 2, não corte. Direita 3, não corte. Esquerda 3, não corte. Direita 3, esquerda 3, longa. Cuidado. Direita 1, longa. Esquerda 4, longa. Para. Esquerda 2, não corte. Direita 5, 120. Esquerda 1, não corte. Esquerda 6, e cuidado. Direita 2, longa. Pela esquerda, buracos. Esquerda 3, corte. Direita 3. Esquerda 3, corte, 200. Direita 5, 120. Direita 5, direita 4, esquerda 3, 70. Direita 3, direita 3, longa. Direita 2, 70. Direita 4, e gancho esquerda, 150. Cuidado, esquerda 2, e esquerda 2, não corte, 200. Cuidado, gancho direita. Direita 5, longa, 100. Direita 5, gancho à esquerda, 60. Esquerda 5, 150. Esquerda 5, aperta. Esquerda 4, esquerda 4. Direita 1 e ponte. Esquerda 2. Gancho direito. Esquerda 3. Aperta muito. Direita 3. 150. Direita 2.
80. Esquerda 4 e esquerda 5. Cuidado! Esquerda 3 e aperta, gancha à direita. Esquerda 2, 120. Direita 1, não corte, gancho esquerda. Aperta, ponte. Direita 1, esquerda 4, 80. Direita 3, para. Esquerda 3, gancho à direita. Não corta. Direita. Longa. Cuidado. Esquerda. Longa. Direita. Pela lomba. Direita 4. Direita 4. Cuidado. Esquerda. Buraco. Tem. Direita 3, não corta, para, aperta, ponte. Cuidado, e direita 1, para, esquerda 3, para, 150. Direita 4, corta, esquerda 3, aperta muito, 80. Direita 4 e direita 3, longa, 150. Esquerda 5, direita 5, para, esquerda 3, longa. Direita 3, corta, para, esquerda 3, 100. Esquerda 5, esquerda 5, direita 4, 200. Direita 4, 150. Esquerda 5, esquerda 3, corta, cuidado. Direita 70. Esquerda 1, não corta, 100. Direita 4, aperta, gancho direito, esquerda 3, longa, 100. Direita 1, não corta. Esquerda 2, longa. Direita 1, e esquerda 4, 100. Cuidado! Esquerda 2, direita 3, pela esquerda, pela lomba, 200. Pela direita, esquerda 6 e direita 3, aperta 5, esquerda 2, direita 1, 150. Gancho esquerda. Esquerda 4, direita 4, esquerda 4, esquerda 5, direita 4, direita 4, longa, esquerda 5, direita 5, cuidado, para a esquerda, direita 2, não corte, direita 2, corte. Esquerda 2 e